Galera, você tem uma caminhonete, e no meu caso aqui eu tenho uma Montana, mas você pode ser Saveiro, Courier, Fit Estrada, qualquer coisa. Você tem um barulho na suspensão traseira que não para, de jeito nenhum. Você troca a bucha, troca amortecedor, batente, não para. Olha o que pode ser aqui, ó. Se erguer a tampa, ó, escuta. Ó. O que acontece? No caso aqui da Montana. Tem um batentinho aqui, ó. Ó. Tá vendo? Uma buchinha. Estoura. Fica esse barulho horrível. Esse lado aqui. Olha embaixo. Olha esse lado aqui. Que horrível. Você passa no buraco da impressão que tá solto, caindo na traseira. Simplesmente esse reparo. Você tanto pode substituir como desmontar esses dois parafusos. Uma buchinha de borracha, calçar novamente aqui. Agora aqui não tem jeito, sem trocar esse calço aqui de baixo aqui, ó. Outra dica, essas arruelas aqui, a braçadeira na verdade, coloquei por causa de furto de caçamba. A minha não tem chave atrás, então se o cara vir, ele não vai andar com a chave de fenda, né? Então não vai conseguir remover daqui, certo? Nada aqui em Campinas, uma tampinha dessa é R$1000. Espero que tenha dado a dica aí. Fica um joinha pra nós aí, galera. Valeu!